Boa noite a todos. Serei breve. Professor José Roberto de Castro Neves. Inicialmente se faz necessário dizer que eu não me lembro, e olha que eu já tenho 50 anos de advocacia, nenhum clube social que tenha uma atividade cultural tão grande como o Graciosa Country Club. Os senhores que são sócios aqui desse clube devem se sentir extremamente honrados. E os senhores sabem que atrás de todos esses eventos, nós temos a professora Liana Leão, altamente prestigiada pelo presidente Blake. Para que haja uma pequena comparação, mas é muito interessante, hoje, na área do direito, a grande atividade intelectual aqui no Paraná se dá pelo Instituto dos Advogados. Praticamente quinzenal ou semanalmente, nós temos uma atividade cultural. Então, o encontro hoje desse maravilhoso clube, maravilhosos associados, com o Instituto dos Advogados, realmente é um amálgama da cultura no estado do Paraná. O professor José Roberto de Castro Neves, com o qual já tive a honra de compartilhar em outros momentos, inclusive uma palestra que ele fez lá no escritório Casilo Advogados, é uma pessoa absolutamente ímpar. Ele tem uma produção cultural na área do direito incrível. Direito das obrigações, Código do Consumidor, curso de Direito Civil, professor na PUC, professor na Fundação Getúlio Vargas de Direito Civil. Mas ele não se trata daqueles juristas que ficam na área apenas do direito. Se os senhores quiserem saber da atuação jurídica, Ésquilo, Sófocles, Eurípides, Aristófanes na Antiga Grécia, ele está apto não só a expor, como a escrever. Se quiserem saber qual a presença do direito nesta obra majestosa de William Shakespeare, ele está pronto para fazê-lo. Se um dia algum bacharel aqui do Paraná ousa citar Camões na frente dele, ele responde com um conhecimento maravilhoso. Realmente, da mesma forma que eu disse que eu não conheço outra entidade como esse clube, que promove uma atividade cultural muito grande, eu realmente não conheço outro jurista que tenha esta visão do direito e da cultura universal. Nesta obra, Como os Advogados Salvaram o Mundo, eu fui surpreendido. Porque esses advogados que estão aqui citados
A maioria eu já conhecia. Mas nunca tive a capacidade, a visão, de colocar esses advogados lá a partir de Cícero, até Rui Barbosa, Mandela, nesse contexto que está aqui. Essa é a diferença. Eu digo é a diferença do leitor da lista telefônica e daquele que vê na lista telefônica o tamanho de uma comunidade, o que faz essa comunidade. O que eu vou ler nessa obra aqui? Eu já sei tudo. Negativo. Recebi uma lição aqui maravilhosa. Como verificar-se nesses advogados com uma visão realmente extraordinária. Por isso, professor José Roberto, onde quer que o senhor vá, sobre que tema o senhor fale, com toda certeza a audiência só terá o que receber. Sobre que tema o senhor escreva, todos nós vamos nos abeberar. Tenho certeza que os senhores vão comprovar. Mas nós precisávamos agora receber o professor José Roberto com uma salva de palmas. Boa noite. Então, primeiro lugar, eu fico muito tranquilo porque todos conhecem a generosidade do Casilo, aliás, da família Casilo. Então, o que ele acabou de falar aqui a meu respeito, você já deu esse desconto porque vem dessa famosa, esse famoso generosidade da família Casilo. Obrigado, João, obrigadíssimo pelo carinho. Obrigado, Liana. Obrigado, Wanda. Muito obrigado pelo convite de vir aqui. É impressionante a força desse clube. Botar uma placa, né, uma foto, e aí o número de amigos que me ligou para dizer: ah, você vai falando graciosa. Eu fiquei chocado. Eu acho que realmente eu estou de acordo com o Casilo. Acho que não deve ter nenhum clube no mundo que tenha esse poder de comunicação. Incrível isso. Olha que eu dou palestra em um montão de lugar, mas aqui é chocante. Amigos, e-mails, vi você vai falando graciosa. Impressionante. Esse clube realmente é uma coisa mística, é a capital secreta do mundo, está aqui, de algum jeito. Parabéns a vocês todos aí pela essa força. Bom, boa noite. Deixa eu, antes de mais nada, adverti-los do seguinte: o nosso tema central hoje aqui, que a gente vai falar, é um pouco desse trabalho sobre a história da advocacia. E as várias reflexões que essa análise traz para a gente. Mas há pouco tempo eu dei uma palestra, agora, 2 semanas, para arrecadar fundo para uma campanha sobre Shakespeare e política. É uma palestra pequena. E aí eu não sei, é um convite isso aqui, mas vocês fiquem à vontade, vocês me expulsem depois também. Como essa é um tema importante hoje, falar sobre política e tal, nesse momento muito peculiar, eu depois ia convidar vocês, se quem tiver tempo, da gente falar um pouquinho sobre Shakespeare, mas porque a Liana está aqui, vocês têm esse privilégio de morar na cidade da Lena Leão, que é talvez a maior conhecedora de Shakespeare no país hoje. Então, aproveitar esse momento aqui também para falar disso. Mas deixa eu tratar do tema principal aqui do nosso encontro essa noite. Bom, o que eu ia começar essa noite aqui, eu também fui picado por essa febre do Shakespeare, acabo estudando muito e gosto muito, né? Mas é com uma frase muito conhecida do Bardo, que é essa aqui: a melhor coisa a fazer é matar todos os advogados. E é sempre, eu falo muito de Shakespeare, gosto muito de Shakespeare, e é comum, as pessoas sempre me vêm com essa piada pronta, aí me dão caneca com isso, camisa com isso, mandam um e-mail com isso.
dizendo para mim essa famosa frase de a primeira coisa a fazer é matar os advogados. Só que, na verdade, isso que eu queria conversar com vocês, é que, nesse momento aqui, particularmente, o Shakespeare estava elogiando os advogados, nesse momento aqui, o que é uma frase tirada do seu contexto. Porque essa é uma frase do Henrique VI, né? Que é uma peça que fala de uma confusão social, uma discussão enorme, né? Uma falta de poder, um hiato, e que os rebeldes se reúnem para destronar o rei. E essa frase é dita por um Dick, o açougueiro, né? Que então diz a primeira coisa a fazer é matar os advogados. Isso é, numa revolução, a primeira coisa que você tem que fazer é tirar os advogados, a força dos advogados. Então, na minha leitura, né, na verdade, o que Shakespeare estava dizendo nessa hora é como os advogados são importantes para manter a ordem. Se a gente quer a revolução, se a gente quer mudar tudo, se a gente quer tirar o poder, o que a gente tem que fazer, então, é, a primeira coisa é matar os advogados. Então, vejam como é importante já o Shakespeare dizendo e como uma frase tirada do seu contexto pode dar uma ideia totalmente diferente. Na verdade, isso é um elogio aos advogados. Nesse caso, Shakespeare, em outras ocasiões, desprezava os advogados, mas aqui ele estava falando bem da gente. E aí, uma reflexão para nós aqui, uma parte grande dos senhores é advogado, e hoje, mesmo quem não é advogado, no mundo como o nosso, tem conhecimento jurídico, porque o mundo gira muito em torno desse fenômeno, é falar sobre o propósito do direito. E essa é uma reflexão bastante importante nesse momento, né? O Hélio até antes estava falando sobre os advogados, será que os advogados é que vão tomar a frente nesse país? Enfim, isso é uma reflexão. Qual é o propósito do direito? E o propósito do direito, como a gente sabe, é garantir a ordem, né? Essa garantia da ordem, ela se dá de diversas formas. Ela se dá uma indicação de como as pessoas devem agir, ele decide questões e, eventualmente, gera punições. Mas esse é o propósito do direito. E veja, essa ordem, ela vai existir tanto no Estado autoritário quanto no Estado democrático. Você vai ter ordem. Uma outra coisa é se essa ordem é boa, né? Nossa bandeira, ordem e progresso. A ordem é importante, mas a ordem não necessariamente é boa, né? Existe ordem num Estado de um jeito ou de outro, né? Então, a existência pura e simples de um direito não significa que existe liberdade. Aliás, esse é um tema muito relevante nesse momento no país, né? E aí entra o advogado numa distinção muito importante entre advogado e direito. Aliás, é uma questão que até que o Tarcísio colocou, né? Antes aqui no nosso bate-papo. O direito e a advocacia são duas coisas diferentes. Às vezes a pessoa, o que você faz? Estuda advocacia, né? Mas são duas coisas diferentes, né? Na faculdade a gente ensina, ou aprende, mais aprende ainda, direito. Mas a advocacia é outra coisa muito diferente do direito. Claro, o advogado ele se vale do direito. O direito é uma ferramenta muito importante para ele, mas não é só a única ferramenta que ele vai ter. Ele vai ter diversas outras ferramentas, às vezes, muito mais eficazes do que o direito. O direito é uma ferramenta que ele vai ter. A advocacia, na verdade, é a proteção de um interesse de uma outra pessoa. O advogado ele protege o interesse de alguém. Ele ajuda uma pessoa. Então, eu estou dizendo aqui que é um conhecedor do direito que dedica a proteger uma pessoa, né? Mas, e esse é o que é importante dividir com vocês, essa defesa, essa atuação, ela só é possível, de verdade, num lugar justo, onde ele possa se colocar e haja um conceito de justiça, né? A ideia toda de igualdade, isonomia. O advogado está frustrado se ele vai advogar, se ele vai defender uma pessoa num ambiente em que ele não possa, por exemplo, expor as razões do cliente dele, né? E isso é que talvez esse seja o motor que faça com que os advogados sejam, historicamente, quem está na frente de um Estado injusto. Porque são eles, exatamente, os primeiros a sentir quando não há justiça, quando não há isonomia, quando há uma quebra dessa possibilidade de ser razoável. Então, os engenheiros, os músicos, os médicos, todas as pessoas vão continuar fazendo as profissões dele. O médico vai continuar, ainda no Estado totalitário, o médico vai continuar operando o coração, né?
mas o advogado esse vai ter a sua atividade totalmente tolhida no Estado, numa ditadura, no Estado autoritário. Ele não vai conseguir advogar. Não existe essa pessoa. O oxigênio do advogado, portanto, é um Estado onde haja liberdade. E essa é a razão pela qual o advogado vai estar sempre à frente. Porque ele é o primeiro a sentir que o Estado não está bem, que o Estado está doente. E ele vai ser o primeiro a, então, se mover na defesa do cliente, que é a aspiração dele, que é o cacuete dele, da atuação dele. Bom, e aí vamos para uma coisa histórica, como isso se formou. Na Idade Média, quer dizer, na Alta Idade Média, com a queda do Império Romano, como a gente sabe, né, o poder foi totalmente diluído, né? E a Igreja passou a ter uma força extraordinária, e naquele momento você não tinha Estado, né, forte para ter um direito imposto. Então, naquele momento, sem poder, os julgamentos eram todos julgamentos divinos, julgamentos de Deus, né? Os ordalhos, né, que colocavam na mão do divino o resultado de um determinado litígio. Então, tem vários exemplos de ordalhos, mas para dar um clássico, o sujeito queimava a mão, ficava, sei lá, uma semana com a mão enfaixada, tirava a faixa da mão, se tivesse uma marca ali, é que ele era culpado. Né? Se não tivesse marca, é que Deus havia, então, abençoado aquela pessoa para mostrar que ela era, que ela estava certa. Né? Jogavam o cara num buraco de água, se ele afundasse, ele estava errado, se ele boiasse, ele estava certo, e por aí vai, coisas assim, místicas, mas a partir daí é que você chegava à verdade, porque, e ele está no Evangelho também, né? Você não julgueis para que não seja julgado. Então, quem julga é Deus, o homem não julga. Está aí o Evangelho de Mateus, que eu falei. Então, era uma cidade que você não tinha lugar para advogado. De fato, não tinha advogado nesse momento, porque o advogado era totalmente dispensável naquela hora. E o que vai acontecer, por volta do ano 1000, que foi uma coisa extraordinária na história, foi a descoberta dos famosos livros romanos. Quando o Império Romano caiu, né, ele se manteve, o Império Ocidental se manteve, mas no Oriente ele continuou, e um imperador muito importante, o Justiniano, chamou o grande consultor dele, que era o Triboniano, e disse: faça uma compilação do direito romano. O direito romano eram séculos de direito, ele então fez um trabalho extraordinário, né, o Corpus Iuris Civilis, na qual ele compila o direito romano, né, e salvou todo o nosso conhecimento, o direito civil, coitado, seria outro mundo se não tivesse direito romano, mas ele fez um direito altamente sofisticado que ele, então, compilou. Ele ficou um pouco esquecido, porque o Império Romano do Oriente, ele começou a falar só grego, esse era tudo em latim, então não foi usado. Como você não tinha um poder, você não tinha como exercer aquela lei, que ele ficou esquecido e perdido. Ninguém falou do Corpus Iuris Civilis durante muito tempo, ninguém falou do direito romano, não existia o direito romano. Mas, por volta do ano 1000, é uma descoberta. O homem medieval, então, descobre mesmo, largado em um convento, eles começam a estudar aquilo. E, quando eles começam a estudar, eles ficam extasiados, porque era um direito altamente complexo, altamente sofisticado, incrível, e eles pensam: como é que isso aqui é tão bem feito? Como eles cuidam de várias questões que a gente aqui nem examina, prescrição, a gente nem fala disso. Como eles tratam a posse, que delicadeza, como eles cuidam da posse. E aquilo, então, interessante, porque naquele momento o homem precisava de uma língua comum do direito, você saber que você aplica a mesma regra, e aquilo passou a ser quase que um esperanto. A gente pode usar esse direito romano, que é muito melhor que o nosso, essa ideia aqui de julgamento de Deus, parece que tem um conceito racional incrível. Então, o homem começou a aplicar esse direito romano, que dava uma segurança, inclusive, para o comércio naquele momento. E aí, uma coisa incrível é que o direito surge, naquele momento, como um instrumento da Igreja, de poder da Igreja. Naquele momento, havia uma questão muito grande, porque a Igreja não tinha exército, ao contrário dos imperadores, naquele momento até os imperadores do Império Sacro Romano. E o direito passou a ser um caminho que você não tinha violência. Era direito, era uma discussão, e era o direito que os padres achavam melhor. E, até mesmo para burocratizar, os padres foram os grandes estudiosos do direito. Aliás, o direito é uma questão, que até hoje é verdade,
que é a possibilidade de ascensão social, que é uma das diversos aspectos que o direito é incrível. Além de ser jogador de futebol, que permite uma ascensão social, o direito possivelmente é o caminho mais forte de modificação social que a gente tem no Brasil hoje. Você tem muitas pessoas que têm uma origem humilde às vezes, mas que pelo trabalho, pelo estudo, conseguem seguir adiante e vão onde o talento delas levar. E na Idade Média, o estudo do direito passou a também permitir isso numa sociedade muito estratificada, né? Então, o sujeito, às vezes, sem chance, ele aprendia direito, ele conhecia essas regras, ele passava a ajudar um senhor, ajudar um padre, ele próprio se tornava padre com aquele conhecimento e ele podia ascender socialmente. E era, naquela sociedade estratificada, também, talvez, a forma mais extraordinária de você ascender. O Gregório VII, né, tinha uma questão muito importante naquele momento, que era a história da investidura. A gente falou bastante sobre, antes da nossa conversa, sobre comunicação. Naquele momento, a comunicação era feita pela igreja. As pessoas iam à igreja e na igreja recebiam informação, né? Era o caminho comum de você falar com a gente. Pois bem, então quem indicava o padre era uma coisa muito importante, porque era a forma como eles conversavam com as pessoas. O poder conversava pela igreja. E, naquele momento, quem indicava o padre era o imperador, e não o Papa. Era um poder muito mais frágil. E o Papa, então, começou uma discussão jurídica para dizer, não, eu sou o Papa, eu é que tenho que trazer. Então, teve uma grande discussão, que era a questão das investiduras, uma questão jurídica importante. E, naquele momento, é a famosa história que o Henrique IV, que era o imperador do Império Romano, tem que pedir desculpa ao Gregório VII, que era um estudioso de direito, ele excomunga o Papa, e o Papa, então, o imperador tem que pedir desculpa a ele, né, que é uma história importante da Idade Média, né, que é a famosa Ida Canossa, né, que o imperador vai até esse castelo em Canossa, onde estava o Papa, para pedir desculpa ao Papa. O Papa deixa o imperador 3 dias no frio, né, esperando, então, ele dá um beijo e pede desculpa, e o Papa, então, passa a ter o poder de indicar o padre. Depois, o Bismarck, muito depois, quando ele tem uma briga com o Papa, ele vai dizer, nós não iremos a Canossa. Bismarck, aliás, outro advogado, né? Importante dizer isso, formou em direito, o Bismarck também outro advogado, mas enfim. Mas esse Papa, o Gregório VII, pede para, na época era uma mulher, incrível isso, uma mulher extraordinária, que está na Idade Média, a Condessa Matilde, da Toscana, e pede à Condessa Matilde, gente, olha só, a gente tem que estabelecer um lugar para poder estudar direito. Não existe nada no Ocidente, hoje, um lugar de estudo. A gente falou sobre informação, comunicação. Você tem que criar um centro de estudo desses livros novos que estão vindo aí. E aí ela diz, a Condessa Matilde, a loura católica Matilde, protetora do Papa, diz, vamos fazer. Mas vamos fazer um lugar fora da cidade, fora do centro. Porque se eu fizer um lugar central, eu vou estar muito suscetível a questões políticas. Então, eu vou escolher uma cidade que não é Roma, né, onde está o Papa, estaria muito próximo, não vai ser Milão, vamos fazer em Bolonha, que é fora. E é incrível isso, porque essa ideia de que as universidades devem estar fora dos centros políticos é uma ideia que se manteve por muito tempo. Cambridge, Oxford, são fora, não estão em Londres, né? Coimbra não está em Lisboa, né? A Salamanca não está em Madrid ou em Toledo, que seja. As universidades, elas estão fora dos centros de propósito para evitar que a política, né, tome conta do estudo, que tem que ser livre. A única exceção é Paris, mas Paris, como vocês sabem, é uma universidade coxinha, uma universidade da igreja. A Paris foi uma universidade, um exemplo, porque a Paris era uma cidade muito ligada à igreja. Então, de propósito, era assim. Mas, enfim, e pagou uma conta por isso também. Mas, em grandes centros, todos eles ficavam fora dos... Aliás, no Brasil, isso é interessantíssimo, quando a gente foi ter a nossa primeira universidade, faculdade de Direito, no Brasil, um dos argumentos para levar para São Paulo e para Olinda foi exatamente que devia ser longe do Rio. Por essa razão, por esse fundamento, eram cidades muito menores que o Rio, tanto São Paulo naquela época como Olinda, mas era para sair do centro. Mas, enfim, então ela foi fazer a Universidade de Bolonha, né? A La Dota, né? Que foi a primeira universidade do Ocidente para estudar esses livros. E
E naquele momento era uma coisa, a colégia era aluno, estudante, era tudo meio misturado para estudar direito, para estudar isso. Foi a primeira universidade. O modelo de universidade se criou em cima desses livros extraordinários. E aí é o poder pelo conhecimento, né? É a pessoa conhecer para, a partir daí, ela poder dominar e ter estratégia. Então, naquele momento, os papas todos eram advogados, todos eles. Eles conheciam o direito, aplicavam, o jeito canônico se desenvolveu de forma extraordinária. Eram os grandes papas, todos eles advogados, né? E chega em 2015, que foi um ano muito curioso. A gente falou aqui do 1606, do Lear, do Macbeth e do Don Quixote, mas 1215 também é um desses anos extraordinários. As pessoas associam muito a Magna Carta, que havia várias pessoas que tinham estudado em Bolonha, que estavam lá, incrível, em Runimed, lá assinando, mas também é o ano em que a Igreja proíbe os julgamentos por ordalho. Então, também sem WhatsApp, mas uma coisa meio mística, de lado a lado, a Igreja diz: olha, não tem mais história de ordalho, vamos abolir isso. Vamos fazer um julgamento agora com um determinado processo, vamos julgar, porque a Igreja percebeu que o direito era um aliado a ela em comparação à força bruta. Então, esse ano, aconteceram esses dois fatores. Na Inglaterra, o rei assina um documento, né? O Dom João sem terra, né? O sem terra, vocês sabem, era porque ele perde a Aquitânia, que era na França, que era uma herança da mãe dele, Leonora, que é outra, estou falando aqui de mulheres extraordinárias da Idade Média, essa era outra, ele perde a Aquitânia, então ele fica o Jean sans terre, mas ele era plantageneta, ele falava francês, inclusive. Ele, então, tem que ceder aos barões e assinar uma série de regras, e em 1215, é extraordinário isso, né? Cedendo o poder e limitando o poder dele, né? Então, a Inglaterra, nesse ponto, estava na frente. E, enquanto isso, tem uma racionalização do poder, né? E aí você começa a ter grandes pensadores pensando em direito, né? Eu botei aqui o Santo Tomás de Aquino, né? Que é uma ideia da racionalidade no direito, e um exemplo aqui interessante para vocês, que no século XIII, os conselheiros dos principais reis eram todos oriundos de Bolonha. Bolonha era o grande centro de estudo do direito, e de lá eles irradiavam. Né? Mas, enfim, mas o conhecimento jurídico passou a ser importante para governar. Né? E os advogados propriamente ditos, né? A profissão, uma classe de advogados, vai nascer um pouco depois. Eu estou citando aqui quando isso acontece. Na Inglaterra, a gente falou isso mais cedo na casa da Liana, na Inglaterra é um modelo diferente, porque as universidades inglesas, as duas que havia, né, Oxford e Cambridge, elas não tinham curso de direito. O direito na Inglaterra, e até hoje é muito assim, é uma praxe. O advogado é o cara que vai numa dessas inns, são quatro inns que tem em Londres, são guildas de advocacia, e você se aproxima de um advogado mais velho e vai conhecendo como é que é a praxe, como é que é a liturgia da advocacia, né, lendo os yearbooks, né, como é que é a common law, como é que os tribunais atuaram no passado, vendo como é que eles agem, e a partir daí é que você vira advogado. É uma praxe a advocacia, né? Diferente do modelo continental. Na França, não, você tinha realmente um grupo de advogados que recebia. Aliás, o grupo de advogados, o chefe deles carregava um bastão, e daí vem a palavra bâtonnier, desses franceses, que na época o cara recebia um bastão, né, para mostrar que ele era o líder daquela, como se fosse uma guilda mesmo, né, uma irmandade de advocacia, que vai, em 1327, prever um exame exatamente para garantir essa qualidade dos caras. Bom, vou falar aqui, eu sou carioca, isso, essa primeira frase fala muito do meu estado, né? O que aconteceu, infelizmente, né? A falta de oposição leva a excesso. A oposição é boa, até em casa é bom de ter uma oposição dos filhos, da mulher, de alguém, né? A oposição ela é muito positiva na vida das pessoas. E o que aconteceu na Idade Média com a Igreja é que ela não sofria oposição. E isso gerou uma série de excessos, né? A história da vida nababesca do clero e a história da venda da indulgência, né? Que era uma coisa extorsiva também. Né? E o primeiro grande ato contra a Igreja
veio de um inglês, a Inglaterra está sempre um pouco na frente. Aquela, tem aquela brincadeira, eu até coloco isso no livro, que o maior fenômeno da história da Inglaterra é quando ela foi dividida pelo mar, né? É, porque é um mundo um pouco à parte, a Inglaterra. De alguma forma, ela tá, às vezes, na frente. Mas aqui, o Wycliffe, que era um professor de direito, estudava direito, ele foi o primeiro a ir contra a igreja, de uma forma mais concreta, né? Ele se manifestou diretamente contra a indulgência e por aspectos legais. E os lolardos, que eram religiosos ligados a ele, que foram contra a igreja, mas ele acabou morto, o Wycliffe, e ficou por isso mesmo. Ele traduz a Bíblia, isso é interessante, ele traduz a Bíblia, só que na época que ele fez a tradução, você não tinha imprensa. Então, ele traduziu a Bíblia para ele mesmo, para duas ou três pessoas que estavam do lado dele. Ele não conseguiu disseminar isso. Viu como é que é a importância da informação, né? Então, o movimento teria sido outro, possivelmente, se... Aliás, hoje é a mesma coisa, né? A nossa eleição, ela é um fenômeno da mídia digital, né? A eleição no Brasil agora seria completamente diferente se as pessoas não tivessem o seu celular. Era outra eleição, né? E a mesma coisa acontece naquele momento. Ele traduz a Bíblia, mas do latim, da Vulgata, para o inglês, só que aquilo ficou entre poucas pessoas e não conseguiu disseminar a ideia dele. Mas aquilo ficou no ar. Aquilo vai acontecer mesmo, e aí sim de forma muito mais forte, com um outro estudante de direito, que é o Lutero. Lutero estudou direito, e ele a lenda conta que ele estava voltando para casa um dia, uma tempestade desgraçada, e ele prometeu a Santa Ana que se ele sobrevivesse àquela tempestade, ele viraria um religioso. Ele sobreviveu e aí sai quase terminando o curso de direito, que era o desejo dos pais dele, ele então vira religioso. Só que o espírito da advocacia estava no coraçãozinho do Martinho Lutero, né? Estava lá. E ele então, com base numa interpretação, e é interessante que é uma interpretação jurídica que ele faz, não sei se vocês vão concordar comigo, mas ele pega um salmo e diz: na tua justiça obterei a libertação. Então, ele, a partir disso, ele faz uma interpretação. Naquele momento, eram cobradas indulgências. Qual era o conceito de indulgência? Nós todos somos pecadores, não tem dúvida, todos nós. Uns mais, outros menos, mas todos nós. Muito bem, a gente tem que expiar esse pecado. Como é que a gente vai fazer isso? Como é que a gente expia esse pecado? Então, a igreja dizia: olha, você vai expiar esse pecado de várias formas, mas, inclusive, pagando, dando dinheiro, comprando esse pecado. O que o Lutero defendia? Não, olha só, a Bíblia está mal interpretada. Não é isso que a Bíblia está dizendo. O que a palavra da Bíblia diz o seguinte: se eu me arrependo, essa é a libertação, essa é a justiça verdadeira. Era uma interpretação da Bíblia, mas que fazia toda a diferença. Eu acho que um advogado que podia chegar a essa conclusão, né? E, a partir daí, ele diz: olha, o perdão é a chave, o perdão verdadeiro, você se arrepender de verdade, essa é a chave para você expiar os seus pecados, e não ter que dar dinheiro. E aí, ele escreve, em 1517, ele coloca lá na igreja em Wittenberg, lá as 95 teses, que são um documento jurídico, dizendo: oh, isso está errado por isso, está errado por isso, e gera uma enorme comoção, porque as pessoas leem e aí tinha uma diferença muito grande, que era o Gutenberg, né, tinha desenvolvido a imprensa móvel, né, os caracteres móveis, e com isso, aquelas 95 teses espalharam. E aquilo foi uma febre. Todo mundo entendia que havia uma coisa errada ali naquele momento. E todo mundo queria voltar daquilo, ir contra aquilo, né? E aí, na Alemanha, onde ele estava, foi uma grande questão. Ele foi levado a julgamento. O Papa queria que ele fosse a Roma, ele não foi, que ele não era bobo, né? Disse: não, eu não vou, eu até me submeto a um julgamento. Ele então é levado ao Worms, que era uma cidade, ele vai, as pessoas vão em volta dele, naquele momento tinha um movimento todo, o movimento eram sapatos velhos, que eram colocados nas paredes, por onde ele passava, que era o símbolo da resistência, eram sapatos velhos, sapatos gastos, né? E o Lutero então vai, e nessa audiência, nesse julgamento, um julgamento extraordinário, né? O próprio Carlos V, que era imperador do, né, Habsburgo, ele tinha comprado, mas ele era garoto ainda, se fosse mais velho era pior, mas ele ainda estava começando, e um montão de gente, e aí
são colocadas todas as teses dele e dizem, olha, você se arrependa das teses, senão você vai ser excomungado. Ele foi muito corajoso ter ido, porque, só para dar um parênteses, o Hus, que foi um outro também importante, esse melhor advogado, foi importante, em Praga, né? Tinha se rebelado, ele teve um julgamento, tinham prometido ao Hus que não tinha problema que ele fosse julgamento, mas chegou lá, foi pego e queimado vivo. Então, era bastante corajoso o Lutero de ter ido. Mas ali ele estava com apoio popular e o apoio de alguns dos senhores daquele momento. Mas ele chega lá e diz, então, renega isso tudo que você escreveu, renega isso aqui. E ele pediu um dia, ele sai. E tem sido interessante porque ele era um homem simples, né, tonsurado, e os padres todos ali cheios de anéis e roupas bonitas e tal, mas ele sai, e ele volta no dia seguinte e diz simplesmente o seguinte, olha, aqui estou e não posso fazer nada se não seguir minha consciência. E sai andando. Então, esse é um momento lindo da história, porque, certamente, se Lutero tivesse dito desculpa, né, o mundo hoje seria outro. Então, aqui, a importância do indivíduo é extraordinária, e um advogado é que deu essa virada. O Calvino, esse era um advogado praticante também, né, francês, depois vai para a Suíça, praticante, advogado mesmo, e ele escreve um livro, o Manual da Instrução Cristã, que é um livro, que é um tratado. Você pega, parece um código, né? Que também é um movimento contrário à igreja, que naquele momento significava a liberdade, naquele momento histórico, né? E eu poderia imprensa, porque essas informações, essas questões foram disseminadas como não eram antes. E aí, nessa pesquisa de história do advogado, eu parei num momento que eu, antes de fazer essa análise toda, não tinha ciência da importância desse momento histórico que foi a Paz de Westfália. Porque aconteceu o seguinte, quando o Lutero inicia o movimento protestante, né, a Alemanha, principalmente, ela se esfacela, né? Cada um vai para um lado, um é Bolsonaro, outro é Haddad, uma bagunça, e as pessoas se desentendem de tal forma, guerra, e a sociedade ela não convive com aquilo. E, aliás, uma das razões pelas quais a Alemanha só foi se unificar muito depois, né? As questões religiosas mesmo naquele momento, ao contrário de outros países. Mas eles, então, fazem essa famosa paz de Augsburgo, em 1555, na qual eles dizem, olha, o súdito tem que seguir a religião do soberano. Simples assim. Obviamente que isso não funcionou, né? A guerra continuou e a Alemanha foi dizimada. E aí, então, em 1648, o Kissinger tem um livro que fala sobre isso, que é extraordinário, aliás. Eles se unem em Augsburg, que era uma cidade que tinha protestante de vários tipos, né? E tinham cristãos também, católicos. Eles se reúnem lá para fazer um tratado e estabelecer como é que é a ordem do mundo. Mas o que é extraordinário dessa reunião é que quase todas as pessoas que estavam lá eram advogados, tinham formação jurídica. Então, um futuro Papa até estava lá como nuncio da igreja, e as pessoas todas, de todos os países, mandaram as pessoas com formação jurídica, e naquele momento eles criaram uma nova ordem do mundo que vale até hoje. Soberania dos Estados, vários países se criaram naquele momento, como é que é a relação entre os países, uma ideologia menos moralista e mais pragmática das relações entre os Estados, então, ou seja, Estado que tinha uma religião podia tratar com outro, porque isso era soberania, isso foi tratado naquele momento, e uma criação, então a ordem mundial foi criada naquele momento por advogados. E eu, vamos passar aqui para Inglaterra naquele momento. A Inglaterra sempre um pouco na frente, né? A Inglaterra, aconteceu um negócio curioso, porque a Elizabeth ela morre, né, em 1603, ela não tem herdeiro, e ela indica o Stuart para ser o herdeiro dela, que poderia ter sido o rei, na verdade, né? E era muito doida, porque a Elizabeth I, ela tinha mandado matar a mãe do James Stuart. Manda matar, né, a Maria Rainha dos Escoceses. E mesmo assim, o filho dessa Maria dos Escoceses, cuja mãe tinha sido morta, fica mandando umas cartas, puxando o saco da Elizabeth, prima querida, porque o que ele queria exatamente era ser indicado como sucessor. Só que Elizabeth, que não tinha herdeiro, muito esperta, ela só vai dizer quem é o herdeiro dela 3 dias antes da morte. 3 dias antes da morte. E aí, claro, o cara saiu lá de onde ela estava, né, até informar ao Stuart, quando ele chegou, né, quando ele tomou a ciência de que era o novo rei, a prima já estava morta. Então ele veio para a Inglaterra, só que ele
era escocês e na Escócia não estava tão avançada quanto a Inglaterra. Ele ainda tinha umas ideias absolutistas ainda. Ele tinha e o filho dele também, que o cedeu, o Carlos, mais ainda. O que aconteceu foram que os nobres ingleses decidiram, o inglês, de uma forma geral, decidiu que não ia funcionar assim. Houve uma revolução puritana. Olha que coisa familiar. Uma revolução puritana, naquele momento, né? Tiraram o rei. Tiraram, não, eles enforcaram o rei. O rei foi julgado. O Cromwell, isso é interessante vocês saberem, o Cromwell era de uma família de advogados. Ele foi uma Inland Court. Ele era advogado praticante, o Cromwell. Cromwell e muitos dos líderes puritanos, tá? Então, eles fazem uma constituição, eles fazem o julgamento do rei, e o rei é, por um processo legal, enforcado, né? E aí tinha uma questão interessante, até jurídica, porque a ideia de traição era agir contra o rei. E o Carlos I, então, dizia, bom, como é que eu posso ter traído o rei se eu sou o rei, né? Eu não posso ter me traído. E eles mudaram a interpretação, também um trabalho de advogado, para dizer, não, aqui o rei é simbólico, é figurativo. Quando se diz o rei, na verdade, não é o rei, a pessoa do rei. O rei é a Inglaterra, é o Estado da Inglaterra. Então, de novo, por uma interpretação jurídica, eles conseguiram condenar o rei e enforcar o rei. A Revolução Gloriosa, quando acaba, né, o movimento puritano acaba, há uma restauração dos Stuart ainda, a coisa não dá certo, e eles mudam de dinastia, vem os hanoverianos, eles fazem com que os hanoverianos assinem, isso em 1689, a Revolução Gloriosa, né, uma série de, a famosa Bill of Rights, que é nada mais do que uma série de regras que o soberano tem que dar. Então, eles enquadram o soberano. É importante lembrar que, nesse momento, na França, você tinha o rei Sol. Mas a Inglaterra já estava dizendo, olha, rei, não é você que fixa a lei, não é você que estabelece o imposto, os tribunais têm autonomia. Isso é um avanço enorme, um modelo Shaftesbury Cook, um modelo jurídico estabelecido ao rei naquele momento por uma série de advogados. Nos Estados Unidos, e aliás, esses advogados, muitos que estavam lá, foram para os Estados Unidos, aliás, muitos puritanos foram para os Estados Unidos e levaram para os Estados Unidos essa ideia. Os Estados Unidos têm uma coisa muito peculiar porque havia muitos advogados lá, advogados praticantes. Os Estados Unidos, ao contrário de todo o resto da América, tinha faculdade de direito. Tinha lugares que estudavam direito nos Estados Unidos. Tinham faculdades, aliás, várias faculdades, né, nos Estados Unidos. As faculdades todas americanas, as grandes faculdades, precedem a independência americana. Então, estava falando mais cedo, a importância da educação. Pois bem, com os americanos, uma coisa curiosa, né, que enquanto nos países onde havia uma exploração mais direta, você não podia ter nenhuma manufatura, nas Antilhas, inglesa, você não podia ter manufatura. Nos Estados Unidos, né, nas colônias, nas 13 colônias, você podia ter o que você quisesse. Então, você podia, por exemplo, ter imprensa, que você tinha. No Brasil, a gente só foi ter imprensa quando veio o rei. Lá, você tinha imprensa livre nos Estados Unidos. Né? Você tinha a possibilidade de transmitir informação. Então, quando os franceses foram expelidos, foi muito importante, né? Porque os franceses tinham o Canadá e a Louisiana, então, pelo rio, eles tinham muito mais força do que os ingleses, embora os ingleses em número maior. Quando eles conseguem expulsar, eles gastaram muito com isso, né? Eles começam a cobrar, a taxar. E o americano, então, lá, diz, peraí, famoso no taxation without representation. Pô, eu estou sendo taxado, mas eu quero, então, ter o meu lugar nas cortes inglesas. E isso os caras não toparam. E começou uma grande questão jurídica. Eles até gostavam do rei, mas eles queriam ser representados. O Jorge III, na verdade, que era um rei um pouco, não tinha essa visão, não entendia essa importância toda, não deu essa bola. Bom, e aí a coisa avança e há um mundo de advogados aqui, um mundo de advogados. Então, em 1776, o Jefferson, que era um advogado praticante, faz a Declaração de Independência. A Declaração de Independência é um documento legal, é um libelo contra o Jorge. Ele explica, Jorge, por esta razão nós vamos nós somos independentes. Né? Todos foram criados iguais. E depois, um outro advogado, James Madison, fez uma coisa incrível do James Madison. O James Madison era muito baixinho.
o presidente americano mais baixo. Os americanos adoram números, né? Então os presidentes americanos têm toda tal altura, o Madison é muito baixinho. E aí você pensa, como é que naquela época, em 1787, uma pessoa muito... Aliás, o Washington, não sei se você sabe disso, Washington era um gigante. Washington tinha 1,93m. Né? Washington, dessa turma toda, era o único que não era advogado, que era um militar. E ele tinha 1,93m e ele não tinha dente, Washington. Né? Ele tinha o dente quebrado, usava um negócio de marfim. Então, ele não sorria nunca, porque ele não tinha dente. Então, era um cara muito alto, né? Que não sorria, então, devia ser uma figura realmente imponente, né? Se destacava. E eu fico sempre imaginando como é que era a conversa dele com o Madison, que tinha, sei lá, 1,50m, né? E um advogado. E é incrível que, numa cidade, naquele momento, um homem que não era um cara forte, evidentemente, o Madison, mas ele podia, ainda assim, conseguiu se eleger presidente. Depois ele foi e tinha essa força toda, porque ele era um advogado brilhante, porque era uma sociedade em que a importância era realmente o intelectual. Mas ele faz, então, ele organiza a Constituição, que é um outro monumento do direito. Mas aí que é uma coisa curiosa dos Estados Unidos. Os Estados Unidos é um país feito por advogados, concebido. Ao contrário de outros lugares, é um país concebido por advogados. Né? E aí é só uma coisa que eu estou ajudando para vocês, para vocês verem a força desse documento, que é um documento de 1776, que, portanto, precede a Constituição Francesa. Claro que eles se abeberaram nos filósofos e tal, mas olha o que ele diz, todos os homens são criados iguais, o que é lindo. Parênteses, óbvio que ele diz isso, mas a escravidão demorou para ser abolida, evidentemente, porque eles tiveram que negociar naquele momento. Né? Como vocês sabem, o Norte tinha uma cabeça, o Sul tiveram que negociar, mas é incrível que eles tenham dito isso. Né? E falam de direitos inalienáveis, vida, liberdade, e uma coisa que eu praticamente falo para os meus filhos em casa, que eu acho que é uma ideia linda, que é essa procura da felicidade. A gente não pode garantir que ninguém vai ser feliz, né? Obviamente. Então, não dá para dizer, você vai ser feliz, eu vou te garantir feliz. Né? Nem para a mulher, nem para ninguém a gente pode garantir isso, para os filhos, né? Que a gente gostaria muito de garantir, mas não pode. O que a gente pode garantir é essa, que ele vai ter as chances de buscar a felicidade, que é o máximo que a gente pode fazer para o outro. Né? É chance. E aqui eles foram muito felizes nessa redação. Né? Quando eles dizem, olha, eu não posso garantir que você vai ser feliz, país, né? Cidadão, mas eu posso garantir que eu vou ter uma sociedade, ou pelo menos eu desejo, uma sociedade na qual você possa buscar a sua felicidade, que é uma coisa diferente e é uma diferença muito importante e como acho que a gente tem que sempre agir em relação ao próximo. Né? Mas, enfim, e quando na Constituição, que é o segundo momento, ele fala em coisas incríveis também. Ele fala em justiça, tranquilidade interna, bem-estar, liberdade, um dos valores incríveis em que você funda, que são conceitos que ele, claro, conceitos filosóficos, jurídicos, que ele tenta concretizar naquela sociedade. Né? É o governo do povo, é lindo isso. Ele começa, we the people, né? Nós o povo. Né? Então, é muito interessante. E esses caras todos, Adams, Jefferson, Madison, Hamilton, Jay, todos eles advogados. Dos presidentes americanos, só o Washington, que foi o primeiro, e foi o primeiro porque os Estados Unidos, ele nasce em guerra, expulsando os ingleses, né, como vocês sabem, mas depois dele, os 8 presidentes americanos seguintes são todos advogados. Todos os advogados praticantes. Então, ou seja, uma sociedade, e depois, mais recentemente, o Clinton, né, o Obama, todos advogados. Né, então, é uma sociedade que preza muito advogado e os advogados têm uma força muito, muito particular. A Revolução Francesa já é uma história mais sangrenta, né? Uma história mais difícil. Você imaginar que o americano, você tinha 1,5 milhão, 2 milhões de americanos ali, e a França era o país mais populoso da Europa, tinha 25 milhões, 26 milhões de pessoas. Você tinha história arraigada. Então, foi uma mudança diferente. Não era era um país, né, o Greenfield, né? Não tinha nada, vamos criar uma nação. Na França, você tinha já outra cabeça. Pois bem, eu juntei aqui uma foto de uma letra de cachê aqui, que era o que havia naquele momento. Então, o rei dava para um amigo dele uma carta, dizendo o seguinte, olha, pode prender senhor dot, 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 né, e levar essa pessoa para a Bastilha. E era assim. E aí o amigo do rei tinha aquilo debaixo do braço, opa, não gostei de você, botava o nome do cara, entregava para a polícia, e o cara, então, era levado para a Bastilha. Era isso que acontecia na França naquele momento. Era uma injustiça social muito grande, era uma disparidade, os cargos de juiz eram comprados, era um mundo incompatível com aquilo. E aí a França aconteceu uma coisa muito curiosa, que foi o seguinte, a França odiava a Inglaterra. E a França
deu dinheiro e ajudou, e foi fundamental na libertação dos americanos. Então, não só com o Lafayette, não, mas com a força mesmo. Ela brigou com... Ela enfraqueceu a marinha inglesa e só por isso que foi possível fazer a Revolução Americana. Só que o problema que ela não entendeu que quando ela faz isso, ela trazia de volta todas as ideias americanas extraordinárias de liberdade, de igualdade, de isonomia, que tinham sido, né, o foco da ideia dos americanos, e trouxe para casa isso. E as pessoas começavam a dizer, pô, extraordinário, né, pô? Lá, o Franklin lá, extraordinário, né, nos Estados Unidos, né? É, Land of Liberty, né? E aqui? Como é que é? Quer dizer, vale para fora, mas não vale aqui para dentro. E isso e são revoluções irmãs, que é uma muito perto da outra. Mas os ingleses falaram, a gente tem que tratar desse tema. E foi assim que aconteceu. O rei, numa situação muito delicada, muito apertada, convoca os Estados Gerais, quer dizer, convoca que o povo deve se reunir para falar, que as pessoas devem se reunir. Isso não tinha acontecido, essa convocação, há muitos anos. A vez anterior tinha acontecido há 140 anos atrás, com a Catarina de Médici, que também foi uma brincadeira. Então, eram três poderes, né, como a gente sabe, o clero, a nobreza e o terceiro Estado. E o que é o terceiro Estado? Tudo, né? O que é o terceiro Estado? Tudo o terceiro Estado. E o que aconteceu com naquele momento, na França, eu falei para vocês, havia 25 milhões de habitantes, eram uns 80, 100 mil padres, uns 300, 400 mil nobres, de uma forma bem aberta, e o resto era todo mundo. E aí, quando chegou lá nessa eleição, eles indicaram as pessoas, e aí a primeira coisa que os nobres fizeram, bom, então cada Estado tem um direito a um voto. E aí, obviamente, não fazia nenhum sentido isso, o terceiro Estado disse, pô, pera, pelo amor de Deus, nós aqui representamos 95%, 96% das pessoas, como é que a gente vota igual aos outros? Isso não faz nenhum sentido. E aí, então, a coisa pegou fogo. O Mirabeau, que foi advogado sem ter estudado direito, mas ele foi advogado, se defendeu várias vezes, escreve, né, redige, né, a Declaração dos Direitos dos Homens, né, que é extraordinária, que é lindíssima também, outro grande monumento do direito, e acaba com os privilégios, acaba com essas... E garante a liberdade de expressão que não havia na França naquele momento. Bom, é uma briga de advogados aqui. Tinha advogado de todos os lados. Os líderes eram todos advogados. Quando tem a segunda chamada, né, a segunda eleição, você vai ter, então, essa divisão dos girondinos, como a gente sabe, né, dos jacobinos. Os girondinos eram liderados pelo Brissot, que era um advogado militante, e os jacobinos eram liderados pelo Robespierre, pelo Danton, o Saint-Just, todos os advogados praticamente. O Robespierre era uma família de advogados já, o pai dele era advogado, o avô era tudo advogado, né? E era uma questão, então, portanto, briga de advogado de todos os lados. Essa frase, ninguém pode ganhar inocentemente, foi uma frase do Saint-Just, que é a primeira frase que ele faz para falar sobre o julgamento do Luís XVI. O Luís XVI, vocês sabem, né? Ele é preso primeiro, ninguém sabe muito bem o que vão fazer com ele, ele tenta fugir, né? E aí ele é pego pela gula, porque ele estava já quase chegando fora e ele resolve parar para comer um negócio em Varennes, e aí ele é preso, né? E aí, enfim, nessa hora, o julgamento deixa de ser um julgamento de uma pessoa para ser um julgamento de um símbolo, que é o que foi o caso. Né? Aliás, o julgamento do Luís XVI é um julgamento extraordinário, lindíssimo e incrivelmente atual. Aliás, a Revolução Francesa e hoje, o que a gente vive no país hoje, tem tantos aspectos em comum, realmente a gente tem que olhar e ler, estudar a história para entender, tentar antecipar um pouco e evitar que coisas desgraçadas aconteçam. Porque essa parte, ninguém pode ganhar recentemente, foi o discurso do Saint-Just, que era um garoto, que faz o primeiro discurso dele para, favoravelmente, a matar o rei. E ele diz, olha, não tem jeito, ninguém pode ganhar recentemente, ele era o rei, ele tem que morrer porque ele era rei, basicamente. Né? E ele, então, do outro lado tem o Malesherbes, que era o juiz, o Tronchet, que depois veio fazer o código, eram grandes advogados defendendo o rei, mas nada adianta, é um julgamento político, né? E ele acaba morrendo. Guilhotinado, como a gente sabe. E depois ele diz, né, guilhotina uma mulher dele, quer dizer, aí já é uma coisa, se guilhotinar o rei, tudo bem, mas a mulher dele, que aparentemente era uma tola, uma mulher frívola, é um pouco demais. Mas o que aconteceu de estranho, de extraordinário, foi que esse terror acaba suspendendo a Constituição,
você vai ter o Tribunal Revolucionário, que era uma maluquice completa, e um número enorme de pessoas morre por essa falta de... Então, e aqui, também para nós é um bom alerta, porque, de novo, isso aqui foi liderado por advogados, tá? Esse movimento. E os revolucionários, ao fundo, né, o monstro que devora os próprios filhos, né, são todos eles mortos, né, o Danton, quando ele vai ser morto, ele diz para o Robespierre, você vai ser o próximo, e por aí vai. E aí, o que é assustador é que tudo acaba na mão do militar nessa hora de confusão. Né? Essa confusão toda, as pessoas jogam na mão de alguém para dar ordem. Para dar ordem. Porque eu imagino que o francês, naquele momento, o que ele queira era ordem, era queira tranquilidade. Ele queira acabar com essa confusão completa. Então, aparece o general Corso, né? E que tem esse propósito. Então, o Napoleão, naquele momento, teve uma função muito grande, que foi estabelecer os códigos todos, né? Código civil, código penal francês, código processo, tudo o Napoleão, que, aliás, o próprio Napoleão ia nas sessões dos códigos, vocês sabem, né? Para fazer, eu queria fazer o código, ele quis dar o código, aliás, ele deu o código Napoleão, o nome dele, o código civil, né? E a Revolução Francesa, evidentemente, foi muito mais violenta do que as outras, porque tinha muito mais o que mudar. Era um Estado muito mais doente do ponto de vista de liberdades do que eram os outros Estados. Né? Mas houve uma série de efeitos. Né? E todos os efeitos, todas essas revoluções que decorreram da Revolução Francesa, pelo ideal que ela trazia, era muito mais forte, né? Pela importância que a Europa tinha, que a França tinha. Então, na Bélgica, na Polônia, na Holanda, na Cispadana, que era na parte da Itália, na Irlanda, na Napolitana, a Revolução do Porto também, a Revolução de Advogado. Todas elas, quem estava na frente eram advogados. Eram pessoas com formação jurídica que lideraram esses movimentos em todos os lugares em prol dessa nova ordem de liberdade. O que aconteceu na América Latina? Que a Espanha é fragilizada, porque ela tinha sido invadida pelo Napoleão, né? E essas ideias de liberdade que eram incompatíveis com o que acontecia. Eu estou aqui terminando. E aí é uma coisa para a gente também refletir, porque a diferença muito relevante que havia da América do Norte para a América Central era a ausência de escola, a ausência de universidade. Né? No Brasil não tinha, por exemplo. Você tinha uma escola de guerra, né? Militar. Né? E todos esses países na América do Sul, Argentina, Chile, Venezuela, Colômbia, foram libertados por militares. Militares. Por quê? Porque os militares eram quem, naquele momento, recebiam educação. O lugar onde a pessoa ia estudar eram nas escolas militares e alguns centros de igreja. Né? Os padres também tinham uma informação diferenciada. Então, nesses dois locais, tanto na igreja quanto no exército, a ideia da hierarquia é fundamental. Então, é uma outra visão de como você discute, como você dialoga. Né? Pois bem, então não havia universidade no Brasil. Então, o Brasil foi uma exceção monárquica. Então, você não tinha universidade no Brasil. E aí, só uma coisa curiosa, voltar um pouquinho no tempo, é o seguinte, essa foto desse cara aqui primeiro é um cara chamado Pero Borges, que é o seguinte, depois das capitanias, o Brasil, então, resolveu que tinha que ter um ouvidor, que era alguém para tratar das questões jurídicas no país, que não tinha, faroeste completo. E o cara que eles chamam é um cara chamado Pero Borges, olha só que curioso, esse Pero Borges tinha sido condenado em Portugal porque ele foi pego por corrupção numa empreitada, fato, verdade. Tá? Ele tinha sido culpado, porque ele participou de uma obra mal feita, ele é advogado esse cara, tá? Formado em Direito em Coimbra. Ele foi condenado, e aí os amigos dele disseram, assim, para você não cumprir a pena, vai para o Brasil, e a gente dá um jeito aqui, o tempo passa aqui, então vai para o Brasil. E é assim que chegou esse nosso primeiro ouvidor mau, nosso primeiro juiz aqui já veio com essa carga. Tá? Só que o barco que trouxe o Pero Borges, veio também um jesuíta, que também tinha formação jurídica, que era o Manuel da Nóbrega. Manuel da Nóbrega, o pai do Manuel da Nóbrega era desembargador, ele queria ser advogado, estudou em Salamanca, estudou em Coimbra, e ele queria ser professor de direito, era o desejo do Manuel da Nóbrega. Só que ele tinha um problema, ele era gago. E, como tal, ele não passou, ele tinha conhecimento, mas ele não conseguia expressar, né, bem, então não foi aprovado. Ele ficou muito traumatizado com aquilo e resolveu virar religioso. Naquele momento, tinha um movimento da igreja, que era um movimento empolgante, que era o movimento dos jesuítas, né? A Companhia de Jesus, e o Manuel da Nóbrega se engajou nesse negócio, virou fanático,
né, religioso, e disse, eu vou então para o Novo Mundo e vou lá catequizar. Santo Inácio disse, faça isso. Muito bem. O Manuel da Nóbrega, então, veio no mesmo barco do Pero Borges e foram para Salvador. E o Manuel da Nóbrega, quando chegou, a primeira coisa que ele fez, uma das primeiras coisas, foi aprender um pouco tupi e botar a Bíblia em tupi e pregar para os nativos em tupi, que era uma coisa genial, né? E ele fez um trabalho incrível, ele não era um grande orador, mas ele era um intelectual, era um cara muito inteligente, advogado. Mas acontece uma coisa curiosa aqui, que é o seguinte, pouco depois mandam para o Brasil o primeiro bispo, que é um cara chamado Pero Sardinha, que mais adiante ele vira comida de índio, essa é uma outra história. E o Pero Sardinha, quando chega aqui, cheio de anel, a primeira coisa que ele faz é, eu preciso de um aposento digno e tal, e ele era advogado também, isso é importante falar, o Pero Sardinha era advogado também, tinha estudado também em Coimbra, tinha estudado em Paris, e quando ele estudou em Paris, ele foi professor do Santo Inácio Loyola. Então ele tinha um desprezo pelos jesuítas, porque ele dizia, pô, eu dei aula para esse teu chefe aí, dessa congregação, foi meu aluno, pô, eu esculhambava os caras. E Bahia, Salvador, ficou pequena demais para o Manuel da Nóbrega e para o Pero Sardinha, porque era um cara que o Manuel da Nóbrega achava detestável. E o Manuel da Nóbrega sai andando pelo Brasil, né, catequizando os índios, até chegar em Piratininga, em 1553, e fundar lá uma vila que ele dá o nome do santo evangelizador, né, São Paulo. E, logo, São Paulo, que é a maior cidade do Brasil, nasceu de uma briga de advogado. A gente pode dizer isso, né? Acho que dá para dizer. Enfim. O Rio tem uma história também com o advogado, também do sobrinho do Vaz, do... Enfim. Mas São Paulo, com certeza, esse advogado que foi lá e fundou. Mas a Inconfidência Mineira também foi um movimento de advogado. Todos eles eram advogados. Todos eles todos se formaram em Coimbra. Todos eles. Todos eles eram advogados de formação. E a ideia foi uma questão de advogados. É, coitado, o Cláudio Manuel da Costa ele vai morrer na prisão, o Tomás de Gonzaga consegue fugir, né? Mas eram todos advogados, eram os líderes daquele movimento, então, um movimento jurídico também. E a repressão, que era o de Babacena, foi por advogado. Eu falei com vocês que é uma coisa interessante o fato de que você não tinha universidade, mas você tinha alguns centros de pensamento da igreja. E no Brasil, onde havia isso de forma mais forte era em Olinda, né, o seminário de Olinda. E essa foi a razão pela qual Olinda foi, Pernambuco, né, foi o estado que mais brigou por esses valores como liberdade, pelos padres. Né, aí não foi advogado, foi padre. Né, o Frei Caneca e outros tantos mais. E a Revolução Pernambucana teve um que foi um advogado que fez a Constituição, a primeira Constituição feita no Brasil, que foi o Antônio Carlos de Belo Andrade, irmão do Zé Bonifácio. E ele faz a Constituição naquele momento. Um advogado também, que era o idealizador, o intelectual. Depois todo mundo dançou. O Antônio Carlos, por conta do irmão, dos irmãos, na verdade, a proximidade com o poder, conseguiu escapar. Né? Mas foi um momento, enfim, não foi um momento porque a gente não tinha aqui escola. Né? A independência, o patriarca da independência foi o Zé Bonifácio, que fez estudo direito. Ele e o irmão saíram daqui, como fazia toda a elite, e foram estudar direito em Coimbra. Né? Na verdade, a paixão do Zé Bonifácio era mineralogia. Essa era a paixão dele. Mas ele estudou direito. Né? E ele vai para a Revolução Francesa, ele tá com essa turma toda lá, e a gente, e a história dele, aliás, ele rompe, ele briga com Dom Pedro, quando Dom Pedro vai sair, ele chama ele de volta para ele ajudar ele rapidamente rompe, porque ele tem ideias que não eram compatíveis, e ele morre, não sei se vocês sabem disso, coitado, mal em Paquetá, que devia ser um lugar bacana em algum momento da vida, hoje é um lixo completo, mas ele morre com, e isso é incrível, ele morre com 6 mil livros, que era uma coisa extraordinária, como é que um homem podia ter naquele momento 6 mil livros, ele tinha 6 mil exemplares, que é uma coisa incrível. Hoje é incrível alguém ter 6 mil livros, mas naquela época era muito mais, quer dizer, era um intelectual, um advogado, né? E a criação dos museus jurídicos vai acontecer em 1827, a gente contou, a primeira aula é de um cara chamado Brotero, que é um cara que veio de Portugal e que dá uma aula de direito natural, que é a primeira aula da USP, mas a República ela é feita pelas mãos dos militares e, de alguma forma, a gente paga uma conta por isso e não por ter sido feita por advogados, que talvez teria uma história mais bonita que a gente poderia ter tido. Né? E
talvez isso seja uma coisa para a gente pensar, né? Se essa diferença, não que isso não seja, em algum momento, que isso não, a gente não possa recuperar isso, mas talvez isso explique muito da história, né? A gênese, como ela aconteceu. E aí, vários advogados famosos, eu botei aqui alguns, o Gandhi, que se formou em Londres, né? E ele foi para a Índia, como vocês sabem, e na Índia ele desenvolveu extraordinariamente a advocacia pelos direitos humanos, né, pelas discriminações que ele sofria, e a ideia do Satyagraha, que é linda, né, que você não deve responder com a violência, né, que você deve agir de outra forma, que é um ensinamento para o advogado também, né, a ideia dele é incrível. A ideia do Mandela também, que é um outro advogado, o Mandela tem uma história incrível, ele se forma em direito por correspondência. Ele vai trabalhar no escritório de judeus, porque nenhum escritório de advocacia na África do Sul admitia negros. Só um escritório de judeu que admitia negro. Então, ele vai estudar aí. E depois o Mandela, ele é preso, como vocês sabem, mas quando ele volta e ele assume o poder, ele toma a postura de não ter nenhuma vingança, que é uma outra lição lindíssima, né? Ele não se vinga, ao contrário. Né? Havia, naquele momento, mesmo das pessoas que o elegeram, uma sede enorme de vingança, do malefício que foi o movimento do apartheid, que é uma loucura completa, mas ele teve a inteligência de liderar aquele país, que é um país que é de complicado, com uma série de problemas, né, da história dele, mas, de qualquer forma, com certeza não entrou numa convulsão social e avançou muito exatamente por essa ideia de não ter um revanchismo. E aí, para encerrar algumas questões sobre direito moral, a gente falou um pouco sobre ética aqui mais cedo, eu vou contar alguns casos interessantes. Esse caso é um caso lindo, eu falo bastante no livro, o livro fala um pouco sobre a advocacia nesse mundo líquido que a gente está vivendo aqui. Esse caso que foi considerado, na época, às vezes, como o julgamento do século, que eram dois rapazes, dois estudantes de direito, que mataram um menino, Bobby, de 14 anos. Mas eles mataram de uma forma estranha, eles pegaram o garoto, enforcaram o garoto, asfixiaram, depois eles queimaram o garoto, tentando acabar com a prova do crime, e depois disso eles foram comer cachorro-quente, contar história, beber Coca-Cola, e de brincadeira eles mandaram uma carta para a família dizendo que o garoto tinha sido sequestrado. Bom, a polícia chegou, viu uma armação do óculos, tinha ficado uma armação cara, enfim, acabaram chegando nos garotos, e os garotos confessaram o crime. Eram garotos ricos, e o menino também era rico, eram todas pessoas, os pais de um deles eram um advogado até conhecido. Então, um crime que chocou o porquê, né, a atrocidade daquilo. O advogado dos garotos, a família chamou, foi aquele advogado do Monkey Trial, meu Deus, o Clarence Darrow, que era um grande advogado americano, Clarence Darrow, ele tinha 67 anos na época que ele defendeu. Depois ele foi advogado daquele julgamento que tem o filme, né? O Monkey Trial, lá da teoria evolucionista. Ele foi o mesmo advogado. Ele foi um advogado muito conhecido. E ele começou admitindo a culpa dos clientes para escapar da prisão perpétua. Mas ele disse o seguinte: na verdade, quem matou o garoto não foram meus clientes, foi Nietzsche. Nietzsche é o culpado, ele dizia no tribunal. Por quê? Porque esse garoto ficou o dia inteiro lendo Nietzsche, o dia inteiro, não faz outra coisa, são alucinados com Nietzsche, e Nietzsche disse que se Deus morreu, tudo é permitido. Então eles não têm condição de entender as coisas, para eles tudo é permitido, não tem moral nesses garotos, eles ficam lendo Nietzsche. E o tribunal, não sei qual foi a reação, mas não colou essa história, mas ela é uma história que ela tem um fundo de verdade, né? Essa falta de valor, e o que faz? Há pouco tempo no Rio, não sei se vocês viram, teve um garoto que apunhalou um ciclista na lagoa. Uma história horrível. Depois foram entrevistar esse garoto. E a entrevista era uma coisa porque, com todo respeito, enfim, era quase que um animal falando. Ele não tinha entendido o que ele fez. Ele realmente não tinha entendido que ele tinha matado uma pessoa. Ele não tinha o valor pela vida humana. Que não tinha entrado. Essa humanidade não chegou nele. Então, isso é que é assustador. Como esses garotos ricos aqui, que também matam o outro, sem que essa humanidade tenha penetrado neles, não conseguiram compreender o valor disso. E o que acontece também com o julgamento dos nazistas, que foi um passo muito importante, né, o julgamento de Nuremberg. Por quê? Nesses julgamentos, ao contrário do que aconteceu com as vítimas do Holocausto, foi dada oportunidade para os nazistas para eles se defenderem. Então, a humanidade disse: eu não vou repetir os erros. Embora vocês tenham mandado milhões de pessoas sem julgamento à morte, vocês vão ter um julgamento civilizado.
e defesa para eles, porque, evidentemente, a gente só vai combater a barbárie com civilidade, não com barbárie de volta, né? E isso é uma lição importante, e é uma lição do direito também. Pois bem, esse é um outro tema, né? Relevantíssimo, né? Da inteligência artificial, como é que é a advocacia no futuro, nós vamos ter lugar. E aí, eu só queria voltar muito rapidamente para isso que a gente falou, que é essa humanidade. Né? O robô, ele pode até fazer uma poesia, que parece que o robô faz poesia, faz música, né? Mas ele nunca vai poder sentir a poesia. E na advocacia, a gente falou isso aqui, né? A advocacia ela só tem valor real quando o advogado entende o problema do cliente, quando ele se coloca no lugar do cliente, quando tem a simpatia com quem está se socorrendo dele. Isso a máquina não vai conseguir fazer. Então, a máquina vai poder responder qual é o prazo prescricional para alguma coisa, a máquina vai fazer, mas entender o problema do cliente, aí acho que a humanidade ela é insubstituível nesse ponto. Lava Jato, e aí, de novo aqui, muito orgulhoso aqui de Curitiba nesse negócio. A Lava Jato é uma revolução feita por advogados. Não foi elite, foram advogados, jovens, idealistas, que certamente, e de novo, a Lava Jato, na minha avaliação, teve muito mais acertos, claro que teve erros também, muito mais acertos, até pelo que ela simboliza, que é um país melhor, que é um país sem corrupção, um país em que as coisas, a gente entenda o que os nossos governantes fazem, um país com transparência. Né? Então, isso é muito importante, essa ideia. Né? E, de novo, essas questões todas, a grande importância de você estudar história é você ter um senso crítico e poder antecipar o que vai acontecer no futuro, né? E evitar erros que o passado cometeu, que a civilidade, a situação cometeu. Bom, e para encerrar, então, e para mostrar como a importância dos advogados é grande, quais são os elementos de uma ordem política moderna? Né? Um Estado forte, o primado da lei, a responsabilidade dos governantes e o respeito dos direitos individuais. Esses são os elementos de uma sociedade. O Estado forte, ele existe, sei lá, os egípcios, os mesopotâmios, eles imaginaram um Estado forte, isso não foi preciso ter um advogado, né? O poder ele se exercia de forma natural. Mas o primado da lei foi um ato de advogado. A gente consegue ver isso na Magna Carta, a gente consegue ver isso em diversos momentos em que o advogado fundamentalmente contribuiu para que esse elemento fosse incorporado à nossa civilização. Responsabilidade dos governantes? Também. Isso não teria acontecido sem uma inteligência do jurídico, uma cabeça nesse sentido. E o respeito dos individuais, que é o que a gente hoje briga mais para conquistar, que isso não é uma conquista total da sociedade ainda, há uma sociedade ainda muito injusta, mas ainda assim são os advogados que lideram essas questões. Né? Então, os advogados salvaram o mundo criando essas normas seguras e justas, foram eles que imaginaram, conceberam isso, né? Uma forma racional de discussão, que não havia, então isso o direito é que traz isso, enfrentando a tirania e, como eu falei com vocês, com essa sensibilização da humanidade. Então, essa é a conclusão dessa noite, agradecendo imensamente a atenção de vocês, que é como os advogados salvaram então, o mundo. Obrigado. Obrigado.